Senhores passageiros, acabamos de aterrar no aeroporto do Rio de Janeiro, Gavião António Carlos Jobim, no Rio de Janeiro. São neste momento 17 horas e 30 minutos hora local, 4 horas a menos que em Lisboa, e a temperatura é de 25 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado e a tripulação dê indicação que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem usar todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a queda de objetos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiras. Confirmem que levam toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa preferência em voar com a TAP Air Portugal, membro da Star Alliance, e esperamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Uma boa noite e obrigada.